What up, Performance English Academy, o lugar onde o seu inglês fica forte. Guys, so you want to speak like a native, you want to have excellent pronunciation, right? So stay tuned, this is the live for you because we're going to train our pronunciation today and I'm going to give you guys some keys so you can dominate. I said dominate pronunciation, okay? There's some keys that can change everything, my friends. All right? So are you guys ready? Quero ver quem vai entrar aí já, quem tá ao vivo. Galera, hoje eu vou mostrar pra vocês algumas sacadas aqui que podem mudar a sua pronúncia muito, guys. Pode mudar do zero pro... tá pronunciando muito bem, ok? Pra você poder pronunciar que nem um nativo. Não tem nenhum motivo que você não consiga pronunciar que nem um nativo, guys. Hoje eu vou passar algumas sacadas pra vocês como que você pode melhorar a sua pronúncia, especialmente nesses casos aqui, ok? Hey, Mr. Ogi! Hey, Lucas! Hey, Bell! Hey, Marquinhos, what's up, man? Hey, Angela. Hey, Mr. Nelson. Good evening, man. How are you guys? Guys, já deixa o seu like, já share, compartilha, ok? Se vocês estão gostando das lives, se vocês gostam do trabalho aqui, treinos diários para melhorar o seu inglês, para você ficar mais forte no inglês, deixa o seu like e compartilha, ok? Hey, Valéria. Hey, Andrea. Hey, Odilon. How are you? Hey, Khadija. What's up, my friends? Hey, Mr. Rui! Vitim! Como é que fala esse nome? Vitim! I don't know, guys! Eu sou ruim com nomes em português. Vitim! Vitim Rodrigues, é assim que fala. Vitim! Tô falando certo, cara? Hey, Nari! Já gostei da temática de hoje. Como pronunciar que nem um nativo. Ó, a galera tá entrando, ó. Quem tá entrando ao vivo agora, já deixa o seu share. Hey, Mikael! Hey, Rafael! What's up? Let's go! Rafael Machado? Talvez você é meu primo? Eu tenho Machado no meu nome. Vitim. É assim mesmo, tá certo. Vamos lá, guys. Hey, my love. How are you? Ok. Hey, Sandra. How are you? Bora lá, guys. Como pronunciar que nem um nativo? Então, essas frases aqui existem erros comuns. Brasileiros erram o tempo inteiro, mas o que eu estou aqui para falar para vocês, a sacada maior que eu quero dar para vocês, é que se você mudar um detalhe, se você mudar um detalhe pequeno, pode ser a diferença entre o bronze e o prata e o ouro. Já viu alguma competição, guys, olímpica? Os 100 metros rasos. O Bolt, guys, ele ganha por milésimos. A diferença entre o prata e o ouro, ou o prata e o bronze, é milésimos, guys. Então, é um pouquinho. Então, a diferença de você ter uma pronúncia prata, ou uma pronúncia que nem tá no... Como é que chama? No... Esqueci o nome. No altar lá que sobe, no pódio. No pódio. Uma pronúncia que nem tá no pódio, guys. Por uma pronúncia que tá bronze, ou prata, ou ouro, guys. É um detalhe, é um milésimo que pode mudar toda a sua pronúncia. Eu vou mostrar pra vocês. Hey Solangeli, how are you? Hey Nari, hey Clea. Bora lá, guys. Chegou. Alright. Já chegou, já compartilha, já dá o seu like, já compartilha, já entra lá no YouTube. Agora não, mas depois entra lá no YouTube e se inscreve no canal, Inglês Forte. Dá like lá também, guys, pra ajudar o canal a crescer, ok? Tô ajudando o inglês de vocês crescerem, ajuda o canal a crescer também. Inglês Forte, Instagram, se vocês têm Insta, me segue lá, Mr.Taniguchi. Então, repara aqui na pronúncia, guys. He doesn't like school. I'm studying a lot. She speaks Spanish. They are sleeping. Guys, eu não sou americano, mas pode mostrar esse vídeo para qualquer um. É pronúncia de nativo. He doesn't like school. I'm studying a lot. She speaks Spanish. They are sleeping. Ok? Por quê? Quando eu era pequenininho lá nos Estados Unidos, eu reparava nos detalhes. Eu ficava assim, ó. Parecia tipo um ET na sala de aula lá, os americanos falando, eu pequenininho. Eu ficava assim, prestando atenção. Cuidado. Tenham cuidado aos detalhes, guys. Porque os detalhes vai mudar a diferença entre o prata e o ouro, guys. Na Olimpíada é um milésimo. Um milésimo é a diferença entre prata segundo e o melhor lugar. Entre o bronze é tipo 2 milésimos. Tá fora do pódio é um pouquinho também. Então vamos reparar aqui, ó. Ricardo, share. Thank you so much. Bora compartilhar, guys. Hey, Terezinha. How are you? Olha só. He doesn't. Primeiro, doesn't. Esse som desse S aqui, guys, é um Z. He doesn't like school. A
as pessoas falam he doesn't like you. Só de você não falar like you, guys, parece ser, ah, Bruno, mas isso é muito chato, você não quer que eu fale like you? Mas olha, he doesn't like you school. He doesn't like you school. Olha a diferença, he doesn't like school. Então, repete comigo, guys, he doesn't like school. Essa palavra, school, você conhece? Talvez você conhece ela como escola, escola. Escola, né? Olha só, escola, estudar. Espanhol, ok? São as primeiras palavras que você aprende no inglês. Então, você tem uma associação muito forte ao português quando você leva para o inglês. Então, escola, você falou escola sua vida toda. Escola. Então, você vai querer falar school. Eu tenho muita experiência com pessoas, brasileiros em particularmente, querendo aprender o inglês, guys. E eu posso te contar, 85% das pessoas falam school por causa do vício da linguagem de escola. Então, não tem E aqui, guys. Começa com S. School, não. School. He doesn't like school. Repara, guys. Tenha atenção ao detalhe. Não falar like. He doesn't like school. Às vezes você ganha um tempo falando he doesn't like school. Ok. Mas presta atenção nesse detalhe, porque aí assim que você vai mudar a sua pronúncia. Você quer ter pronúncia que nem nativo? Você vai ter que ter uma atenção a detalhe redobrada, guys, porque não é sua língua nativa. Mas não quer dizer que você não pode fazer a pronúncia igual ao nativo. Só vai ter que se esforçar mais. Não importa. É, tipo, não importa que mão que você tem, guys, no jogo. Você vai ter que jogar a sua mão. Você só tem sua mão. Você nasceu no Brasil, você é brasileiro, meu irmão. Então você vai ter que se esforçar mais do que um americano para falar inglês. Mas se você se esforçar, ninguém pode te impedir de ter a pronúncia igual a um nativo. He doesn't like school. He doesn't like school. Repara aqui, ó, no doesn't. Som de Z. He doesn't like school. Treina comigo aí, guys. School. Agora, I'm studying a lot. A lot é muito, é tipo bastante. Um monte. Um lote. Lote, um lote é um espaço grande, né? Um lote. A lot. É um loteão. Bastante, guys. Seria um monte. Ok? A lot. Hey, Albert. Hey, Ana Lúcia. Thank you for sharing. Nós brasileiros amamos a letra I. Então, escola. Estudar. I'm studying a lot. Guys, eu não posso contar quantas vezes eu já ouvi I'm studying. Eu não quero zombar de ninguém que fala studying, que fala school. Não é essa a minha intenção, guys. Eu tô aqui para ajudar vocês. Mas o que eu tô falando para você, que é uma coisa que dá para você reparar e dá para você reparar e reparar a sua pronúncia. Quer dizer o quê? Arrumar a sua pronúncia. I'm studying a lot. I'm studying a lot. Não, I'm studying a lot. I'm studying a lot. Se você não está conseguindo, guys, é para vocês estarem treinando aí comigo. Mesmo que as pessoas na sua casa aí vão falar, ou no trabalho vão falar, nossa, que doido, tá lá com o celular na mão falando studying. Não, studying, studying. Fala, guys. Deixa eles tirarem sarro de você, que depois você vai estar falando e a pessoa, nossa, como que você conseguiu? Aí você vai falar, ah, eu segui lá no Inglês Forte no YouTube, né? Então, I'm studying a lot. Se você está tendo dificuldade, guys, você está falando studying, você fala no português mesmo, estudar. Tira o E do português do estudar, tira o E do português para praticar com só S. Fala estudar, estudar. Escola, escola. Em vez de falar escola, pratica, guys. Escola, parece besteira, guys, mas ó, escola, escola. Tira o E no português mesmo. Escola, estudar, espanhol. Porque senão a gente vai levar esse erro para o português. Espanhol, Spanish, não, Spanish. She speaks Spanish. E o mais interessante, guys, por a gente aprender essas palavras antes, ó, escola, estudar, espanhol, até falar, que não tem nada a ver com E, não tem es falar, não. No inglês, não tem português com S, você fala falar. Ela fala espanhol. She speaks. Até pro speak a gente está começando a colocar o E. Brasileiros estão colocando speak. She speak. Ó, o she você nunca fala e she.
she speak Spanish. Não. She speaks Spanish. Só tem S, guys. She speaks Spanish. Presta atenção nesse detalhe, guys. Eu tô falando sério com vocês. Esse detalhe é a mesma coisa assim, ó. Pega o meu inglês, guys. Vocês acham que eu tenho um inglês bom? Beleza. Ótimo. Você vai pegar eu falando essa frase aqui, ó. He doesn't like school. Aí você vai mostrar para 100 americanos. He doesn't like school. Você vai perguntar, esse cara é americano ou não? Ele é nativo ou não? Eu vou falar assim, ó. He doesn't like school. He doesn't like school. Provavelmente as pessoas vão falar que sim. É americano, é pronúncia nativa. Agora eu vou falar tudo igual. He doesn't like. E só vou mudar um E aqui, ó. He doesn't like school. Só esse E já tá entregando que eu não sou nativo. He doesn't like school. Vocês podem pensar, nossa, tá foda, Bruno. He doesn't like school. Mas esse E, guys, é um detalhe que para quem sabe, para quem é nativo, eles conseguem perceber isso. Então, foca nesses detalhes, guys. Treinam comigo. Fala, repete comigo. He doesn't like school. He doesn't like school. Eu já te falei por que que os brasileiros têm essa mania de colocar o E na frente. É porque no português tem um E, escola. Mas cuidado, essa palavra tem um E no português, escola, estudar e espanhol. Mas as outras não tem, ó. Sleep começa com D no português, dormir. They are sleeping. They are sleeping. Não they are sleeping. They are sleeping. Ok? Então, se você falar they are sleeping, a pessoa, eu já falo, não, essa pessoa não é nativa, porque senão ela não ia estar falando they are sleeping. Eles estariam falando they are sleeping. Então, guys, repara, presta atenção nesse detalhe. Se vocês curtiram essa aula de pronúncias, se vocês querem mais aulas de pronúncias, deixa o seu like, compartilha, comenta lá no YouTube, no canal Inglês Forte, que você curtiu essa aula de pronúncia, que eu vou fazer mais para vocês. Alright? Então, ó, they are sleeping. They are sleeping. ING porque eles estão dormindo. É contínuo, ó. They are sleeping. What time is it in Brazil now? Upper your lessons the same time, isn't it? I upload my lessons at the same time, almost the same time, Mr. Hui. Usually I do it from 9 p.m. to 10 p.m. That's the time of the live. Usually it's during that period. So, but I can't say every day, guys, because I have private clients and sometimes the class is longer. So I can't promise you guys every day 9 p.m. here. I can say between 9 p.m. and 10 p.m. Ok? Entre as 9 e as 10 horas, guys. Eu não posso prometer sempre às 9 horas, porque às vezes eu tenho um cliente, por exemplo, hoje, tinha uma cliente das 8 às 9. Só que minha aula, ela vai. Eu gosto de falar bastante, guys. Então, os clientes, eles adoram, porque extrapola o tempo, vai a mais, porque tem mais coisas a explicar. Então, eu não posso sempre falar para vocês que vai começar às 9. Mas vai ser das 9 até às 10, mais ou menos. Ok? Or. Marquinhos, tenho dificuldade na pronúncia do or. Então, vamos praticar. Fala comigo, Marquinhos. They are sleeping. Não, they are sleeping. Guys, reparem nisso daí, ó. Quem tem aula de inglês, quem pratica inglês com outras pessoas, repara quando tem um E na frente. O primeiro passo para você conseguir reproduzir da forma correta é você reparar quando estiver incorreto. Então, they are sleeping. They are sleeping. They are sleeping. Ok? Agora tá na cara porque a aula toda é sobre isso. Mas fique atento. Sempre, guys, fica na sua cabeça. Espera aí, quando alguém que é nativo, que está falando inglês, presta atenção nessa pessoa falando. Quem não é tão nativo, guys, não presta tanta atenção e não copia a pronúncia. Alright? Be careful. Toma cuidado da fonte que você está obtendo a sua pronúncia, guys, porque você está mimicando. Às vezes você fala, they are sleeping, e o seu professor lá, ele deixa passar esse sleeping, aí você está, tipo, levando a confirmação. Ah, não, então é sleeping, sleeping. Eu posso te contar quantas vezes eu já recebi alunos, eu comecei a trabalhar com um cliente particular que já estava é fluente, a pessoa é fluente, mas tem todos esses vícios de linguagem porque os outros professores anteriores não corrigia. Eu tenho fama de ser muito chato, porque se eu não corrigir, guys, você vai ficar pensando que está certo. Você vai ficar pensando que está certo e cada vez no seu inconsciente está enraizando essa confirmação que está certo. Então, presta atenção da onde que está recebendo a sua informação, guys, porque they are sleeping. Pô, Bruno, tá certo.
Não, não tá certo. Se eu não for chato, vai traduzir para todas as palavras com S, ok? Então, guys, focus on details. That's the message, that's the key. O detalhe, você fala like, em vez de você falar very good, você fala very good. Para no D. Em vez de falar DG, ó, minha cliente na aula particular, ela falou, ela meteu um A. His food is good. Eu falei, good é bolinha de good. Tem que falar good. His food is good. Termina ali. Like. Esses detalhes, guys, vai mudar sua pronúncia de um nível para outro. Chato nada, profissional. A Nari sabe, eu sou muito chato com a Nari. Mas o que aconteceu, guys? Vou fazer uma live com a Nari. Eu conversando com a Nari para vocês verem. Deu ser chato ajuda a performance dela melhorar cada vez mais. Por quê? Guys, se você quer ter uma pronúncia top, se você quer mais ou menos falar inglês para se virar, para não passar fome lá nos Estados Unidos, beleza, você não precisa ser tão chato. Mas se você quiser realmente ter a pronúncia do nativo, não dê desculpas. Não, ah, eu tenho língua presa. Não, é falta de treino, falta de você querer mesmo se esforçar. Facebook, não, Facebook, YouTube. Tem a forma certa. Alright, guys, deixa eu ir lá que eu não jantei ainda. Eu vou jantar, vou postar esse vídeo no YouTube. Hey, Bruna, how are you? Long time no see. Olha só, guys. Se inscreve lá no canal, inglês forte, ajuda o canal a crescer. Compartilha, pega o link do vídeo, desse vídeo de hoje, compartilha com alguém que você vê que fala study ou school, ok? Compartilha com essa pessoa, fala, ó, vai aí. Perdeu o início? Adriana, assiste o replay lá no Inglês Forte, no YouTube. Não esquece de se inscrever também. Ok? Peace, my friend. Love you guys.